Então, bora lá. Olha só, eu vou pedir para vocês, então, abrir o material de vocês na página 5, que eu vou conversar um pouquinho e depois a gente vai continuar com as atividades que a gente tem, Cinco ok? do quê, prof? Isso, jogo. Prof, cinco do quê? De arte, que é de filosofia, na verdade, hoje não tem filosofia, hoje tem ensino religioso gravada. Eu até cantei, gente, na aula de Verdade, filosofia. também Ah, quem já assistiu a aula de ensino religioso? não pode esquecer só. Não? Prof, eu assisti ontem você cantando. aquela aula. E sabe o que aconteceu? Nossa. Ah. Eu coloquei pra mim dormir com aquela música. Pensa com sono bom que eu tirei. A aula de ensino. Gabriel Martinez, por que que você não conseguiu acessar, amigo? Não sei. Não? Não abre ou ela não carrega? Como que é? Ó, Vai o eu quê? pego, ela no Eu início sei, não quer carregar, aí depois de um tempo ela carrega. Aí abre. Só que aí abre, aí fala, ocorreu um erro e abre um site totalmente aleatório. E daí, prof, sabe o que que acontece? Pra mim, quando a internet cai, toca link não carregado e abre outro site aleatório que eu nem sei o nome. Se Aí, a câmera não é mas alta, então, porque então aquele endereço que tá no. Ninguém conseguiu assistir a aula, então? eu consegui! Eu consegui! A aula de ensino religioso? Eu consegui! Eu assisti às 7 da manhã. Quando acabar a nossa aula, eu. Hoje eu quase fartei. Ó, então quando terminar a aula, eu vou lá olhar. Porque quando eu subo a aula para o YouTube, eu já copio o próprio link que o YouTube gera e já coloco no planejamento lá no roteiro de aula de vocês. Então eu Olha vou aqui, prof. verificar isso aí para ver se todo mundo depois consegue Minha visualizar, nova tá? ciência. Minha nova Então, ciência. e daí vocês vão ver que eu canto lá Prof. na aula. Tá, eu Só não consegui. pode rir, Parece tá? muito engraçado. Tentou cantar bem. Então vamos para aula, vamos que a gente tá muito, tem muita conversa e pouco trabalho. Vamos lá. Ó, atenção e a memória são habilidades importantes da arte. Você tem uma boa memória? Confira no jogo a seguir. Tá escrito assim: o professor vai fornecer 10 tiras de papéis de aproximadamente 10 centímetros de comprimento por 1 centímetro de largura, que são aquelas que a gente já usou, né? Então, eu cortei todas aqui e coloquei num clipe. As tiras serão de cores diferentes, com elas, experimente criar diferentes composições. Então, vocês criaram as composições de vocês, só que vocês colaram no papel, tá? Porque essa atividade do colar no papel tá aqui do outro lado, mas eu já vou falar. A gente já vai. Se vocês estivessem aqui na sala, eu ia colocar duas carteiras, dois alunos, um de frente para o outro, cada um com as suas 10 tirinhas. Um amigo ia ficar com os olhos vendados ou de costas, e o outro ia montar uma figura com essas 10 tiras. E a gente ia contar depois, ia dar um tempo para essa pessoa montar. Quando ela terminasse, nós íamos pedir para o outro olhar, mas a gente daria um tempo para essa pessoa visualizar e memorizar onde é que essas tiras estavam, né? Para que ela depois, quando eu dissesse já, eu ia cobrir a figura do amigo que está pronta, e o amigo que memorizou ia tentar reproduzir de memória o que ele viu. E aí assim a gente ia fazer. E é muito engraçado, porque daí tem alguns que conseguem mais, tem alguns que conseguem menos, tem alguns que fazem o mesmo desenho, mas com as cores trocadas, porque às vezes a nossa memória dá um tiltzinho, né? E aí, como a gente não tem como Mesmo? estar presente para fazer essa atividade, nós vamos fazer o seguinte. Ô, pro, dá para Quem aí fazer está no distante? celular? Quem está no celular? Levanta a mão. Não, todo mundo no computador, né?
Porque daí, quando vocês estão no computador, eu vou fazer o seguinte, a gente não vai conseguir, eu não vou conseguir ver e nem os outros amigos vão conseguir ver o que vocês fizeram. Mas eu vou fazer assim, eu vou pegar uma atividade de um amigo aqui. Isso, Anderson. Ó, eu vou pegar a da Iris, que tá aqui na minha frente, que tá aqui, é a primeirinha da folha. Ah, não, o Gabriel tem, ó. O Gabriel, já que o Gabriel tá mostrando dele, nós vamos fazer o seguinte, todo mundo tá com as tirinhas aí? Não, né? A Iris está sem tirinha, que a tirinha está aqui. O Gabriel Pereira também. E o Mânica. Eu sou. E a minha está lá na escola. Tá. Professora, a minha eu entreguei. A minha mãe entregou hoje. Acabou de entregar. Hoje, né? Tá. Eu acho que a minha está lá na escola. Tá bom. Então, ó, quem tem tirinha aí vai fazer o seguinte. O Gabriel Martinez vai mostrar o dele. A gente vai deixar o Gabriel Martinez aparecendo e ele vai fazer assim, ó, na tela dele. E quem tem tirinhas aí vai tentar reproduzir a dele. A figura que ele... Peraí que eu vou tentar achar minhas tirinhas. Tá. Quem não tem tirinha vai observar os outros. Se nós estivéssemos aqui na sala, nem todo mundo ia fazer junto. Vocês, a gente ia revezar, né? Então, agora, o Martinez. Oi, Martinez? Quanto tempo eu deixo eles olhando? Eu vou, a gente vai contar até 10 de uma maneira bem pausada. Aí eles vão poder ver nesses 10. Pronto, tá recortando. Ô, Pro, vou colocar um temporizador aqui de 10 segundos. Pode ser. Ou a gente conta junto, não tem problema. Aí. Tem que pegar. Ei, espera aí um pouquinho, tem gente recortando ainda. Você já conseguiu recortar? Eu coloco no meu celular, pode deixar. Eu também tenho aqui, não tem problema. Bora, bora? Você tem as suas... Depois eu vou pedir pro Anderson mostrar dele, tá, Anderson? Você tem as tirinhas aí cortadinhas também, Anderson? Eu iria pedir... Beleza. Pra ser a primeira. Oxe, mas achou uma tirinha não, a Lívia achou um gato. Mas como eu tô recortando, pra ter uma outra pessoa. Que fofura. Que grande. É ela? Eu tô ocupada de comer minhas tirinhas. Ah, ela comeu. Você comeu. Oi, mas Milena. Sim. Cadê você, Milena? Tudo bem, Milena? Não quer aparecer e falar um oi para a minha tá lá na escola. Não tem problema. Você observa que os amigos, tá bom? Não tem um problema. Vou minha fazer como não tem todo mundo. Como não tem todo mundo, eu vou fazer só duas vezes, tá? E aí depois a gente prossegue com o material, ok? Milena, onde que tá ela? Milena tá aqui, é o MR. Ô, professora, né? Quem que é a senhorinha da turma? Milena Reis. Eu não sei, né, Gabriel? Então tem a Milena. Eu não posso começar. Então tá bom. Então vamos lá, ó. Todo mundo recortou, né? Peraí que a Laís está terminando de recortar o dela. Eu também tô terminando. E a Letícia também. A tia, a minha gata, que era da minha tia, agora virou minha, né? Ela tem uma mania que gosta de comer papel. E eu fui lá no banheiro de boa, ela tava dentro de casa, tava chovendo, coloquei ela pra dentro. Meu cachorro tava lá no canil dele. Eu falei... E ela lá comendo meu papel higiênico, eu assim... Gente do céu. O que eu faço agora? O que eu faço agora? Tem problema. Você observa por enquanto. Comeu atividade também? Vai ter que guardar. Eu comi minha pochila velha. Ixi, vai ter que esconder dela. Mas como? Bora lá, então. Pronto? Eu tinha que faltar uma tira. Então vai. É um gato muito sem vergonha. Ligeirinho aí, ligeirinho aí. Não. Vamos ver as obras de arte malucas, né? Acabou. Eu vou mostrando enquanto isso. Essa daqui é da Iris, olha só. Todo mundo terminou?
Essa daqui é do Gabriel Pereira. Essa daqui é do Arthur Mânica. E ó, do Arthur Mânica, acho que ia ficar fácil de reproduzir, não ia, não? A gente só ia decorar as cores, né? Rasgou! E essa daqui é do Miguel Bernardo, ó. O Miguel Bernardo, ele coloriu as dele, né, Miguel? Isso mesmo. Ficou bem legal. Então, pronto. Um, dois, três e... Espera, pode soltar o seu cronômetro e mostrar aí, Martinez. Mostra sua obra aí e vamos ver quem vai conseguir, vou colocar quem vai conseguir reproduzir. Pode... Vai, Martinez. Não, mas a gente não tem as fichas aqui mais pra gente fazer. Minha mãe não vai pra escola. Ó. Pode começar? Se a gente estivesse... Só um pouquinho, Letícia. Se nós estivéssemos aqui na sala, amigo, a gente também não ia fazer todos juntos, tá? A gente ia fazer de dois em dois. Então, agora, a gente, vocês que não têm, observa, tá? Vai lá, ó, o Martinez já está com o dele na tela. Vamos memorizar isso aí. Vai, Martinez, mais um pouquinho. Acabou. Já acabou o tempo? Eu não vi. Foi muito rápido. Teve gente que não viu. Você faz novamente, por favor? Mostra de novo. Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vai, pode esconder. Vamos ver quem vai conseguir fazer. Ô, professor, não vale tirar foto, não, isso atrapassa. Ô, professora, mas a gente não tem as fitinhas aqui ainda. Hã? A gente não tem as fitinhas mais aqui. Eu já ouvi, eu já disse que... Lembra que eu acabei de falar, Gabriel? Que você não tem a tirinha, então você vai observar os amigos que estão fazendo. Como se a gente, estivesse aqui na escola, você também ia observar, lembra? Quem conseguiu fazer? Vou contar até 10 para terminar o tempo. A Laís já fez? Olha lá, a Letícia... Prof, olha que gato e pergunta, tava lá, pegando um negócio, e a minha gata subiu sempre no meu lugar. Tá bom, mas agora vamos focar na aula, dona Lívia. Por favor. É assim que eu coloquei. Ó, olha lá, a Letícia já fez o dela. Mostra de novo, Letícia, vamos ver. Confere aí com o seu, Gabriel. As cores, então confere aí com o seu. Ó, agora você não fez muito certo. E aí? O dono da obra, tá confere, Gabriel, com o seu? Pode abrir seu microfone para falar. Eu acho que não tá, não, hein? Tá travando um pouco. Pera, deixa eu ver. Eu espero. Ô, Nancy. Tá errado. Olha lá, Laís também fez. Mostra o seu, Laís. Jesus, tá errado. Olha lá o da Laís, Martinez. Mostra de novo, Laís, um pouquinho. Sempre deixa saindo, né? Você dá outra hora e espera dar o tempo. Eu? O teu também, Laís? Tá errado. Tá errado também? Então, agora, ó... É enquanto os outros vão cortando aí, você conseguiu fazer o seu, Mari. Agora eu posso mostrar? Agora quem vai mostrar? Quem que pediu para mostrar? Não, agora o Anderson vai mostrar o dele. Ah. Que a professora tinha falado. Que o dele tá coladinho assim, tá fácil de mostrar. Quem tem as tirinhas aí, vamos reproduzir agora o do Anderson, tá? Você espera eu cortar? Espero. Mas não pode demorar muito, tá? Então, enquanto vocês vão cortando, a gente joga no finalzinho da aula. Vão cortando aí, prestando atenção na Pro, pode ser? Não, porque daí, senão a aula não rende, gente, se a gente ficar esperando. Então, aqui no nosso material, na página 5, quem tiver que cortar, vai cortando aí. No nosso material, então, tem as duas crianças jogando. Então, se a gente não conseguir jogar com todo mundo, que a gente não vai conseguir mesmo, porque nem todos têm a tirinha, vocês podem jogar depois em casa, tá? Com os outros amigos. Quando algum amigo for aí na casa de vocês, dá para montar e jogar. Oi? Eu tenho uma dúvida sobre a apostila nova.
Pode dizer, meu amor. Agora tem adesivo? Eu não sei, no material de arte? Aqui, adesivo para você se divertir. Depois, adesivo da página 35. Adesivo então da página 35. Então é do material. Mas esse então, para você se divertir, eles acho que não, eles não é de tarefa. É aqui, tá escrito assim. Adesivo para você se divertir. Então, o dia que chegar a aula de matemática, a professora vai te explicar, tá, Lívia? Porque eu não vi o material de vocês inteiro, porque só vem o meu material, ó, é só de arte. Eu só recebo de arte e de filosofia, e daí só vem isso daqui para mim. Então, eu não consigo ver todo. É, prof, tá? Agora tem um pouquinho de adesivos, tá. Mas agora tem um negócio legal. Acho que quem criou a apostila pensou um pouquinho. Tá. Que então, de adesivo, então vamos voltar para a aula, Lívia. Vamos voltar para a aula, ó. Atenção um pouco. Atenção. Observe a inspiração, ó. Aqui na página 6, nós temos duas obras de arte. Até enquanto vocês montavam a figura de vocês na aula passada, eu falei para vocês darem... eu fui falando sobre os autores aqui dessa obra. Então, são dois autores e eles fazem... Olha só, como que eles pensam na hora de montar. Na hora de montar essa figura aqui, ó, dá a impressão que ele colocou tiras aleatórias, não foi? São tiras aleatórias que tem aqui, ó, cores aleatórias, direções. A direção é sempre a mesma, mas a posição das tiras, ela está um pouquinho diferente. O que ele quis mostrar aqui? A gente tem uma obra abstrata, mas quando a gente visualiza essa obra, o nosso olhar, ele faz um movimento só. É ou não é? A gente vai olhando para a direita e para a esquerda e vai descendo, vendo toda a obra, né? Então, ela é mais harmônica, a gente diz, que é uma obra de arte abstrata, mas ela é harmônica porque a gente consegue visualizar no nosso campo de visão aqui. Mas é harmônico. E aqui do outro lado, essa obra aqui que se chama Construção Suprematista, a gente vê que ela, a gente, quando vai observar essa obra, a gente muda o olhar para várias direções diferentes. Então a gente olha para a direita e para a esquerda, para cima e para baixo, ó, na diagonal aqui, né? Então, a gente vê que ela não é tão harmônica. A gente diz que ela não é tão harmônica por conta do nosso olhar ter que se desdobrar para conseguir enxergar a obra toda, assim, tá? Se a gente for olhar como se a gente fosse olhar pedacinho por pedacinho. Então, o nosso olhar muda, tá? É ou não é? Essa daqui tem o nome de movimento. Quando a gente olha a obra, a gente faz esse movimento. Movimento para visualizar. Quando a gente olha essa obra, a gente não tem um movimento harmônico e nem um movimento fixo. A gente olha para os vários formatos que ela faz, né? E aí, vocês também montaram obras de arte com vários movimentos. Foi ou não foi? Porque vocês montaram coisas abstratas, figuras abstratas, algumas figuras de casa, algumas figuras com o triângulo. Olha só, a da Iris, ela começou assim, com a gente muda o olhar para visualizar e depois, ó. Mas na arte, a gente tem a grande sacada da arte, né, que a gente diz, é que a leitura da figura... a interpretação dela é muito pessoal. Então, às vezes, o artista quis dizer alguma coisa e a gente visualizando, ela tem outra. Mas isso daí não quer dizer que a minha visão esteja certa ou errada, porque a gente vai visualizar qualquer obra que nós formos visualizar, o que a gente vai pensar? A gente vai visualizar ali de acordo com o que a gente já viveu, com a bagagem
cultural que a gente tem, com as vivências que nós temos. Então, se a gente já viajou e já viu alguma coisa parecida, quando a gente olha, a gente observa aquilo lá que a gente já viu. Quando a gente foi para tal lugar e viu uma obra parecida com aquela, então a gente vai fazer referência àquela obra que a gente já viu. Então, é muito relativo à interpretação de uma obra de arte, tá? Nem sempre, às vezes a gente olha para uma obra e lê o título e fala assim, ih, mas eu achei que esse título não combinou não, porque na minha ideia, na minha cabeça, eu pensei isso, isso e isso. Então a gente tem, é muito relativo quando a gente observa uma obra de arte e a gente faz a nossa interpretação, tá? Então tudo isso vai influenciar com a vivência que a gente já teve, tá? Com a bagagem cultural que a gente já teve, bagagem de vivência. Ali embaixo, naquela seção lápis na mão, é para fazer o quê? Criar o que vocês já criaram na aula passada. Então, já está pronto, já está aqui comigo e já está ok. Ó, tá bom? E agora nós vamos para a página 7. A página 7 tem outro jogo, que não é jogo da memória, agora é um quebra-cabeça. E vocês vão ver como que é essa obra, esse quebra-cabeça. Peraí que tem gente que tá com o microfone, tá com ruído, assim. Esse é um outro jogo que vai... vocês vão ter que usar a criatividade de vocês, tá? Que é uma importante habilidade para encontrar a solução desse quebra-cabeça. Ok? Na verdade, ele não tem uma resposta padrão, tá? Ele não tem uma resposta padrão. Você vai montar de acordo com a sua habilidade, tá? E com a sua visualização. Oh, é para fazer agora? Só um pouquinho. Eu vou só terminar de explicar, tá bom? Ó, tá escrito assim, você vai precisar de criatividade nesse próximo jogo. E diz assim, o enunciado, destaque as formas disponíveis no material de apoio e tente encaixá-las formando um retângulo. Então, a gente já tem o espaço do retângulo aqui e todas essas figuras do material de apoio que estão aqui, deixa eu pegar meu material de apoio, meu material de apoio agora não vem durinho igual o de vocês, vem molenguinho. Aqui, ó. Então, ó, esse material de apoio aqui. Todas essas figuras vão formar um retângulo. Juntinhas, quando a gente vai... Então, a gente pode virar a peça, encaixar de outra forma, e vão formar... Ela tem que caber aqui dentro. Todas elas têm que caber aqui dentro desse retângulo. Não pode ficar pedacinho para fora da linha aqui, não. Ok? Pode combiná-las da forma que vocês quiserem. São essas aí mesmo, ô Letícia. Fala, Anderson, pode abrir seu microfone e perguntar. Parece um quadrado. Parece um quadrado mesmo. Mas elas têm que caber todas aqui nesse espaço, tá, Anderson? Eles falam aqui no livro, no retângulo. Isso é um jeito muito fácil. Oi? Eu sou um jeito muito fácil. Você sabe? Então não conta pra ninguém. É um desafio, ok? Ele sabe um jeito muito fácil do quê? Mas de montar essas figuras todas aqui dentro desse espaço, tá? Podem começar a destacar aí, pra gente começar a montar. No finalzinho da aula... Ah, faltam só 7 minutos também. O Martinez vai dar a dica que ele tem para ver se ajuda você. Diga. Semana passada, eu fui num lugar, eu aprendi uma estratégia. Você fez o quê? Desculpa, não entendi. Semana passada, eu fui num lugar, aí me ensinaram a fazer isso aqui. Ah, é? Então, ó. Vamos ver se você vai conseguir esse desafio, vencer esse desafio. Diga, Letícia. Desafio. Letícia, Mari. Desafio. Mari, pode falar, Mari. Tem que pode formar o que quiser? Não, tem que fechar esse espaço
com todas as peças. Como se fosse... Sabe o Tangram? Quem aqui conhece o Tangram? O Tangram é formado por algumas peças e todas as peças têm triângulos, quadrados. Lembra que a gente... Ah, vocês conhecem o Tangram. A gente fez brincadeiras com o Tangram aqui embaixo o ano passado, que a prof trouxe o Tangram gigante. Lembra? E a gente montou, a gente fez até um desafio que a prof mostrava a figura e vocês tinham que montar a figura com o Tangram gigante no chão do pátio. Eu fiz. Lembra? Sim, é que quem era da tarde não fez, mas quem é a turma da manhã fez. Eu lembro do Ita montando, o Martinez montando. Tá? Eu não lembro de ter montado. Não lembra? Mas a gente vê sim. E aí, o Tangram, quando a gente junta todas as pecinhas, ele forma um quadrado. O Tangram. A gente consegue, com as peças todas separadas, montar figuras, figura humana, figura de animais, figuras de objetos. Mas quando a gente vai girando todas as peças ali, a gente consegue montar um quadrado. Tanto é que ela vem, quando a gente compra, ela vem montada quadradinha. Depois é que a gente desmonta tudo isso. E é a mesma coisa que vocês vão fazer nessa obra, nessa atividade agora. Todas essas figuras que estão soltas, vocês vão juntar e formar um bloco só. Lembrando que não pode sobrar peça. Todas elas têm que estar aqui dentro, tá? Pode ser que vocês façam milhões de tentativas e não consigam colocar todas do mesmo jeitinho. Mas tentem antes de colar, tá? Ô, prof, não tô conseguindo fazer. Eu consigo. A Pietra, a Antonella? Você não está conseguindo fazer? Não, é muito difícil. É muito difícil, né? A gente tem que... É um quebra-cabeça mesmo, Pietra. Foi a Pietra que falou, né? Sim. É um quebra-cabeça mesmo, Pietra. É até mais difícil um quebra-cabeça. Só que, Pietra, você pode montar como você conseguir, tá bom? Como ela não tem... como a gente não tem... Ela não tem uma resposta fixa, porque cada um vai montar do seu jeito... Não tem problema, você pode fazer do seu jeito, tentando colocar o máximo de pecinhas aí, ok? Mas tem que destacar tudo? Sim, tem que destacar tudo. Sabe por quê, Letícia, que é interessante você destacar todas? Porque às vezes tem uma pecinha que tá lá sem destacar, que cabe em algum espaço. E aí se você não tiver com ela na mão, você não vai saber como encaixar. Tá? Porque às vezes uma pecinha tá virada, você vira e encaixa uma outra, porque tem várias possibilidades. Do jeito, às vezes você destacou um triângulo e ele está com a base maior deitada, né? E aí você vira, você já consegue encaixar outra nela. Então, podem virar as peças como vocês quiserem, podem tentar o encaixe de várias formas e só colem hora que você achar que ficou bom. A hora que você achar, prof, agora não tem mais de onde espremer e colocar pecinha, aí você cola tudo, ok? E aí, agora que faltam 3 minutinhos aí para terminar a nossa... Ah, não, não é meio-dia a nossa aula, tá, tô doida, não é 11... É 11h10, tá certo. Mas o Gabriel, dá uma dica aí, então. Gabriel Martinez, dá uma... Eu sei dois jeitos. O primeiro jeito é você pegar, colocar uma peça em cima da outra e colar ali. É. Não. Não, mas não pode. Espertinho. Gabriel Pereira, tem alguma dica para montagem? Milena, pode fazer uma pergunta, amiga. Não, prof. Eu lembro de cabeça, só como é que faz. Vamos ver. Ah, tá. Prof, o Ita saiu da escola? Qual foi? O Ita. Aqui. É a Milena que está perguntando? Sim. O Ita foi embora para Curitiba.
Ele vai morar lá? Vai. Vai morar, aham. Então não vai ter mais balé? Não, não vai, vai ter. Vai, não com a mãe dele, mas vai. Ah, mas ela também é alongada. Agora é outra pro. Qual? É, eu não lembro o nome dela, Letícia. Bárbara? Não, mas é a Bárbara. Na frente do Prana? E não tinha mais nada lá? Não, Prana não existe mais. Agora é estúdio de dança da tia Valéria. Mudou de lugar, tá? Vai abrir na semana que vem. Segunda-feira, dia 17, voltam as aulas do balé. Ah, eu já vou falar pra minha mãe isso. A sua mãe já sabe, porque ontem ela já falou. É, mas ela não falou nada com ela. Então é surpresa pra você. Eu que tenho que saber dessas coisas. Eu que faço? Tenho um colar de bailarina? Ah, que lindo. Comprou? Oi, fala, Gabriel Martinez. Eu sei outro jeito. Tá bom. Então diga. Ó, oh, Martinez, tem outra dica aí. Mãe, né? Tá doido? Eu vou te ficar fazendo quadrado. Ó, pera só um pouquinho, Gabriel. Eu vou tirar o som de todo mundo, porque tem um monte de... Eu tô ouvindo muitos barulhos e eu não consigo te ouvir. Aí você abre o seu microfone e você fala. Agora abre, pode falar. Aí, oh, tá abrindo e fechando. Isso, fala. É, fica fazendo quadrado. Ah, pode ser também. Juntando os triângulos, formando quadradinhos, né? E aí você consegue organizar todas as figuras dentro desse espaço. Tá bom? Pode o quê, Anderson? Pergunta de novo, Anderson. Ah, essa figura aí você pode... Depois a gente vai... Agora, no finalzinho da aula, você vai mostrar e os amigos vão montar, tá bom? No jogo da memória. Vamos ver quem vai conseguir montar sua figura. Faltam uns minutinhos aqui. A hora que faltaram, ó, 7 minutinhos para a aula terminar, aí eu vou pedir para o Anderson mostrar a figura dele lá do jogo da memória para vocês tentarem reproduzir, tá? Depois pode ser eu. Se der tempo, pode. Tá? Iris está conseguindo, Iris? Se quiser, responda aqui no chat. Está conseguindo? Beleza. Cadê? Miguel Bernardo está conseguindo? Aê! A Milena está conseguindo? Milena, pode responder aqui no chat, que é prof. Olha. Laís está conseguindo? Sim. Laís está conseguindo? Ah, qual a sua dificuldade, Laís? A prof te ajuda. Abre o seu microfone. Abre o seu microfone ou escreva no chat qual a sua dificuldade. O que é para fazer com os negócios? Você não entendeu o que é para fazer com as figuras geométricas? É. Ó, você vai destacar todas elas e depois você vai montar, antes de colar, você vai colocá-las todas aqui dentro, formando um retângulo, tá? Dentro do espaço da página 7. Vai formar um triângulo, um retângulo aqui, ó. Tá? Você vai tentar usar todas as figuras que você tem aí no material de apoio. Então, você pode juntar... O Martinez deu uma dica de colocar os triângulos juntos para formar quadradinhos, de quadradinho em quadradinho, colocando um do lado do outro e formando um retângulo. Mas aí você vai ver como você vai achar melhor para montar esse retângulo com todas essas figuras, tá, Laís? Como que eu tô? Deu para entender agora? Nada. Deu? Hoje o nosso amigo Otávio não entrou. Ô, prof. Diga, Mânica. Mãe. Fala. Fala, Mânica. Mas pode o quê? Fala mais alto um pouquinho para a Pro. Pode colocar
pode arrancar a folha? A folha do material de apoio pode. Só do material de apoio, tá? Folha da página 7 de arte. Não, não pode. Tem que deixar ela aqui, porque daí depois a prof vai corrigir. Tá? Não arranca, não. Porque a folha não tem. É porque a... Porque... Ah. Bem no cantinho... Ah. Ah, porque o material de vocês agora não é mais com a... Da... Sabe o que, que você pode fazer, ô Mânica? Colocar um pouquinho mais para o lado de fora. Aí vocês vão ter que sair um pouquinho da linha para cá. É porque como o meu é espiral... Aqui não tem problema, mas o de vocês agora vem com aquele encadernado diferente, né? A encadernação diferente. Então, se ficar difícil para colar aqui nessa linha na beirada, afasta um pouquinho. Não tem problema não, tá? Sai um pouquinho aqui. Peraí que eu tô vendo da Laís, a Laís fez. Ô, Laís, mas você já colou, amiga? Não, só colocou. Não peço suficiente. Eu só coloquei. Só colocou, né? Tá. Tem que juntar um pouquinho mais as peças, tá, Laís? Uma na outra. Fala, Miguel Bernardo. Não tem peça suficiente. Não, mas ó, ela vai formar só um... Falta nem peça, professora. Falta muita peça. Ó, nem... Vocês não conseguem montar um retângulo pequeno com essas que vocês têm? Nem não. Que sobre espaço dentro dá. Do... Dá? Ah, então tá. Tá. Ó, Laís, você vai ter que juntar, ó, um retângulo no outro. Não pode ter espaço branco, tá? As únicas peças brancas que podem aparecer são as pecinhas que são brancas mesmo. Tem algumas brancas, né? O Pro? Oi. De outro jeito que fica mais fácil coisa aqui. Você pega uma folha, dobra ela, depois pega e passa pra cá. Ah, pode ser também. Fala, tá. Fala, Antonella. Ô, Pietra. Ô, professora, mas tipo, eu também deixei um pouquinho de espaço, porque senão não dá pra fazer o quadrado. E tá. Aí na toda peça. Tá. Sem problema, não. Eu esqueci que o material de vocês agora veio diferente, né? Veio com a encadernação. Ai, não, assim, olha. Professora. Mostra. Isso, ó. Esse é o da Pietra ou da Antonella? Antonella. Da Antonella. E o da Pietra conseguiu também? Ela tá fazendo. Tá bom. Tá bom? Tudo bem. Professora. Diga. Eu posso pegar uma folha e fazer e depois colar na página? Pode. Isso. Muito bem. Olha o Miguel Bernardo. Olha o dele, olha. Essas peças, sobraram algumas peças, né, Miguel? Isso. Ó, viu o dele, Laís? Você viu o do Miguel Bernardo? E o da Antonella? Se faltar peça? Essas peças sobraram, né, Miguel? Se você quiser tentar montar um outro do ladinho, pode. Pronto. Oi, fala, Anderson. Você já fez? Ah, tá. Faltam os minutinhos. Então, ó. Parem aí um pouquinho. Então, pra gente fazer o jogo da memória com o do Anderson. Quem tiver com tirinha aí. E aí, depois vocês quebram a cabeça com essa atividade. Tá bom? Vamos ver. Quem tem tirinha aí na mão? Ah lá, a Letícia já tá preparada. O seu tá de ponta cabeça, Anderson. Ah lá. Vamos contar, então. Pode deixar bem pertinho da câmera, Anderson, que assim dá para ver melhor as cores, tá? Isso. Então, vamos lá. Eu vou contar até 10 e vocês vão visualizando e depois tentem montar. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10. Pode esconder, Anderson. Não vale printar a tela, hein? Montei! Já? Então mostra aí. Olha aí, Anderson, vê se ela montou igual o seu mesmo. Ó, vê se tem as cores e, o eu formato. Montei. Ó, deixa eu mostrar melhor. Isso, mostra melhor. É só você dar dois cliques na câmera que eu acho que vira a tela. Será? Não sei, não. Mas assim dá pra ver, né, Anderson? Vê se... Confere aí, Anderson. Oi, Prof! Fala, Lívia! É porque eu saí da aula sem querer, porque a minha internet caiu. Ah, não tem problema. Eu você está certinho. Montou, Anderson? Eu vou observar. Anderson, faz assim ou assim? E aí, Anderson? Ô, Prof, o que que é pra fazer? Ó, oh, deixa eu explicar antes que acabe a aula, então, para vocês terem aula depois, né? Oh. Não tem aula depois. Não, tá, mas então deixa eu explicar, ó. Oh. Lívia, você vai destacar todas essas pecinhas e montar um retângulo na página 7 do material. Certo, Anderson? Ó, oh. Tá certo, Anderson, dela? Nessa página aqui, tá? Ok. E aí, depois que você montar, é que você vai colar, tá bom? O Miguel Bernardo conseguiu fazer a figura dele e a Antonella também já conseguiu fazer a figura dele. Aí, o Arthur Mânica teve um pouquinho de dificuldade, ó, porque o material é muito... o material de vocês, como não é... Como a encadernação é diferente, aqui fica muito apertado, tem que abrir muito livro. E aí dá para vocês afastarem um pouquinho para o lado, nem que saia aqui um pouquinho, para ficar mais fácil para vocês conseguirem. A Laís já fez. Arthur Mânica deu certo, Arthur Mânica? Cadê? O Anderson conseguiu, ó. A Letícia, né? A minha está certa? Tá certo, ele falou, ó. O triângulo ainda ficou muito bom. Eu vou mostrar um outro aqui que eu tenho aqui, então, para quem tiver aí. A Letícia está aí. Mostrar? Eu acho que eu consigo. Pode. Quem pediu para mostrar? Aqui, ó. Eu, professor. Prove. Cadê? Tá. Uhum. Agora a Letícia vai mostrar o dela. Vamos ver se o Anderson vai conseguir fazer e o Miguel Bernardo vão conseguir. Pode mostrar, Letícia. 1, 2, 3, 4. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Acabou? Quem tá aí? Levanta a mão quem tá fazendo o desafio. Tá bom, né? Presta atenção na aula, Laís. Pronto, eu não tô fazendo porque... Tá colando eu tô. A outra, né? Não tem problema. A Antonella está, Antonella? Não, porque a gente não tem peça. Tá. Pronto. Tá bom. Pronto. O Anderson está fazendo. Diga, quem me chamou? Quem me chamou? Ah, Mari. Mari, pode falar, Mari. Conseguiu? Ana Laura. É porque tá Mari escrito, gente. Por isso que eu confundo ela com a irmã. Por isso. Fala, Ana Laura. Sobrou? Tá, não tem problema. Mas cola o seu retângulo aí, tá? Ô, Anderson, vamos lá. Quem terminou? Eu terminei! Aqui, ó, tá aqui. Beleza. Letícia, vamos ver. Anderson fez? Anderson? Fez? Será que deu certo da Letícia? Ou você achou difícil? Professora! Oi. Eu consegui finalizar o retângulo. Ah, então me mostra. Na quem que eu já acabei? Olha, muito bem. Muito bem. É o quadrado branco, tá? Tá bom. Mas o que eu já acabei? Sobraram peças, Pietra?
Aqui, mãe. Sim, sobraram 3, 4 peças. Eu vou mostrar quais são. Tá. Essas aqui. Isso. Muito bem. Então, olha só. Agora eu preciso parar aqui a gravação, terminar a aula.